Hoje é dia 18 de janeiro e estamos com a Vanessa, que não sabia, era a sétima ou oitava sessão que ela veio fazer a acupuntura. Vou pedir para ela dar uma resumida do começo, o que que era e como ela está se sentindo hoje. Por favor. Meu nome é Vanessa. Eu vim procurar aqui o Centro Taoísta por conta de um princípio de hérnia de disco que eu tinha, que eu tenho, né? E eu estava com muita dor em região cervical, que pegava o ombro esquerdo, braço esquerdo, formigamento nas mãos e no braço. Com a primeira sessão já teve uma melhora significativa da dor. E sucessivamente, conforme eu fui fazendo as sessões, a dor foi desaparecendo. Depois ficou um pouco de formigamento nos braços e hoje, eu posso dizer que eu não tenho mais dor e nem o formigamento nos braços. Zero completamente. Completamente. Tá, então eu queria, aproveitando a oportunidade, já avisar a Vanessa: a partir de agora você passou da fase 1. Certo. Você teria que entrar na fase 2, que é Sim. manutenção. Certo. Tá, sempre eu disse: melhorar é fácil, Sim. difícil é manter. Sim. Tá, então. A partir daí, eu recomendo, você tem opção de prática de Tai Chi, Qigong, né? Toda essa prática para manter você prevenido dos problemas que pode voltar, porque você Certo. sabe que tem hérnia, Sim. tá? Isso está constatado. Mas por que que ela não sente dor agora? Porque através de bloqueio de energia, é como a gente estabelecer um amortecedor. A gente colocou um amortecedor. Se sua amortecedor estiver boa, você não vai sofrer da dor. Mas a hora que você se estressar, pegou Sim. peso, as coisas vêm, tá? Então, isso é uma coisa que a gente queria compartilhar com vocês. E também você falou da melhoria de outras Sim. coisas que é importante mencionar. Como que ficou a Ah, ansiedade e isso. diminuindo, está diminuindo cada vez mais a ansiedade, estou dormindo melhor, com uma qualidade melhor, estou dormindo menos do que eu dormia muito. Estou dormindo menos, mas estou mais ativa, me sentindo melhor. Tá? Então a pessoa já percebe quando faz a acupuntura, não é só uma coisa na dor, é geral. Sim. Tá? A gente aproveita, vê várias coisas, muitas vezes acabar ganhando, né, para emagrecimento, digamos, basicamente gratuitamente. Por quê? Porque é a consequência. Sim. Quando você melhorar, automaticamente, né, as coisas já funcionam melhor. Perfeito. Bom, então fica gravado esse depoimento, que basicamente ela já passou da fase 1, tá? Daí eu vou recomendar para ela começar a prática do Tai Chi, do Qigong, que vai ser uma segunda fase importante para ela fazer, para que o problema não volte novamente. Ok, muito obrigado. Obrigada. Favor, não se esqueça de apertar o botão de curtir e se inscreva no canal e aperte o sininho para receber os novos vídeos. CTCL agradece pela sua gentileza e colaboração.